Alô, alô, alô. Tá dando eco? Será que tá dando eco? Não é possível. Não, tá não. Estava antes, mas não está mais. É isso, Brasil. Deixa eu só mandar o link pra geral aqui. Enquanto isso, a galera vai entrando aí, né? Pra gente continuar esse jogo gostoso. Gostosinho. Nossa, domingueira na preguiça, hein? Você tá maluco. Você tá maluco. Acho que é isso, né, galera? Acho que é isso mesmo. Acho que é isso mesmo, se não for isso, é isso. É isso, vambora. A gente tá quase terminando o game. Say hello. Oi, Ale. Oi, Ale. Ah, postar nos stories, né? Nos stories. Aí, agora ficou bom, hein? Só colocar o link aqui. Nossa, Twitch barra, já coloquei. Twitch.tv barra Coreia. Finalizando The Last of Us. Perfeito, Brazolis. Vambora. Sem mais delongas, que a gente já enrolou demais. E é isso. Alô, alô. Vou colocar aqui bonitinho pra gente poder. Ai, filho.
Tá confortável. Rapaz, ó. Tá, a gente tinha parado onde? A gente tinha passado a parte lá do. Não é metrô. Ai, caramba, não vou saber definir agora. Mas enfim, a gente. Caralho! Calma, pai! Meu Deus, João, eu pulo, irmão! Nossa senhora, mano, já começamos como já? Ai, posso apertar pulo errado, velho. Nossa, meu pai, mano. Caralho, mano. Ajuda ela, porra. Caraca, mano, nem pra gente começar numa parte tranquila do game, velho. Nossa, tomou no meio da testa. Caralho, mano, ele caiu na água, velho. Ela não sabe nadar, velho. Pai, tchau, eu vou com o pai abado. Nossa, correnteza, mano. Cadê ele? Ela tá ali. Vai, Joel! Para não, irmão. Para não, para não. Pegou ela só pra superfície. Vai logo, mano. Beleza, ele vai perder vida. Não vai não. Nossa, coitada, ele não sabe nadar e bateu a cabeça ainda pra ajudar, velho. Cara, ou se tiver baixo alguma coisa aí, me falem, por favor. Caraca, mano. Acho que agora melhorou, né? Tava meio baixinho. Tá meio baixinho. Mãos pra cima. Ela não tá respirando. Falei, mãos pra cima, porra! Vamos, eita porra! Meu pai amado, a câmera! Minha câmera tinha coisado. Caraca, pegaram a Ellie, velho! Marlene! Nossa, a gente já tá aqui, desculpa, velho! Não sabia. Vai matar o jogo já já. Ela tá bem. Levaram ela de volta. Puta você merda! Veio até aqui. Como conseguiu? Foi essa. Ela lutou como louca para chegar aqui. Talvez fosse o destino. Próxima festa fantasia, eu vou ir de Joel. Quero nem perdi saber. Perdi a maior parte da minha equipe cruzando o país. Praticamente perdi tudo. Então você aparece e encontramos vocês bem a tempo de salvá-la. Talvez seja o destino. Me leve até ela. Você não precisa mais se preocupar com ela. Vamos cuidar Eu de... Não me preocupo. Só me leve até ela, tá? Você não pode. Ela está sendo preparada para a cirurgia. Como assim, cirurgia? Os médicos me disseram que o cordyceps que cresceu nela sofreu uma mutação. Meu pai amado. Por isso ela é imune. Puta merda. Quando for removido, poderão fazer engenharia reversa e criar uma vacina. Uma vacina. Mas ele cresce no cérebro. Sim. E aí, vocês deixariam sua filha? Acho outra pessoa. Não tem mais ninguém. Pra arrumar uma vacina pra humanidade. Pare. Ou você sacrificaria a pessoa que você mais ama em prol da humanidade. Mas isso que você pensa que está sentindo agora nem se compara com o que eu passei. Pesado, hein? Eu conheço ela desde que nasceu. E prometi à sua mãe que cuidaria dela. E por que vai deixar isso acontecer? Porque não depende de mim. Nem dela. Não existe outra opção. Tirem ele daqui.
Se tentar alguma coisa, atirem. Nossa. Não desperdice esse presente, Joe. Aí ele vai morrer. Em prol de uma vacina. Levanta. Mandei levantar. Vai. Sai. Mandei sair. Me dá uma desculpa. Pra onde? A bolsa dele. O que você tá fazendo? Continua andando. Mandei continuar andando. Onde é a sala de operações? Não tenho tempo para isso. Onde? Onde? No último andar. No fim do corredor. Puta que pariu, velho. Caralho, mano. Eu nem sei como que eu tô de munição, irmão. Ai. Caralho. Um, dois... 3, 4, 5, 6, 7. Caralho, fodeu. Fodeu com força. Fodeu com força. Tá, foi dois, hein? Tá vindo aqui pro meio. Filho da puta! Caralho, peguei um rifle! O cara tá aqui do lado! Tem muito cara perto, velho. Muito cara perto. O que foi isso? Ah, troca! O que você está fazendo? Solta ele! Vai ser... Ai! Recua! Bosta. Nossa, mano, tem muito cara, velho. Tem muito cara nessa parte, velho. Muito cara. Por que eu vim parar aqui? Mano, na moral, eu vou ter que explorar tudo isso aqui pra ter munição pra tudo, velho. Ó, tá vendo como a gente tem que retornar nos bagulho, velho? Não tem jeito. Ah, porra, tinha um tijolo aqui, velho. Não tem mais. Ah, eu vou fazer uma vida mesmo, melhor. Peraí, deixa eu ver como é que eu tô de... Os bagulho aqui. Montagem, recuperação. Caralho, vou recuperação. Puta que pariu, velho. Nossa senhora, velho.
Fica aí, irmão. Pô, ele já me viu, já fudeu. Cabeçoles, cabeçoles, cabeçoles. Calma, mano, a gente tem que andar com calma nessa parte, não tem jeito. Beleza, vamos dar uma explorada aqui pra trás, assim a gente acha mais coisas aqui, mano. Fala, você, fiquei tenso agora, hein? Aí, ó. Não sei porque. Eu acho que não muda nada, tá? Mas eu sempre prefiro carregar o tijolo, mano. Sempre. Tem minha cara pra onde? Pra lá? Ah, não. Caraca, fala pra você. Do jeito que eu tô na pegada aqui, eu tô... Ai! Me viro. Quem que me viu? Ninguém me viu, não, mano. O jogo tá loucão. Esse jogo tá loucão. Quem me viu, velho? Ô, louco, esses caras são treinados mesmo, velho. Eles são treinados por uma águia. Pra ter essa visão aí, que é isso, velho? Ah, eu vi a cabeçola do rapaz ali. Um eu vi. Ele tá ali, ó. Eu vou pegar ele por aqui, ó. Ele acha que ele tá se escondendo de mim, ó. Ele tá fudido, ó. Vai ser uma só. Quer ver? Quer ver, ó? Ó, tela o pai. Bosta. Porra, achei que ele ia morrer, velho. Você tá morto, imbecil. Será que eu tenho munição de rifle? Eu nem sei, velho. Ah, mano, eu não tenho munição de rifle, velho. É, irmão. A diferença entre eu e você é que eu não erro. Simples assim, irmão. 1, 2, 3, 4, 5 caras. Puta que pariu. Puta, eu vou dar uma recuada aqui, velho. Ouviu. Caralho, tem muito cara aqui, velho. Meu pai amado, velho. Deixa ele vir pra cá. Ele vai vir pra gente. Caralho, velho. Pera aí. Ele não vai se movimentar, mano. Olha o que eu vou ter que fazer, ó. Como que ele me... Ah, ele me viu, sério? É um... Ó. Telo pai, ó. Caralho. Ah, volta ele não vai dar em mim. Nossa, ele... mano, ele sabe que eu tô aqui. Esse cara é treinado, velho. Mano, eu dei 3 tiros de 12 queima-roupa. O cara não morreu. 3. Ó, a cabeçola de onde eu tô vendo, ó. Ai, calma. Calma que o rapaz aqui tá brabo. Esse aqui, ó. Tá, tem dois. Nossa, tem dois ali mesmo. Puta, eu não tenho coisa pra fazer, velho.
Nossa, tem quatro caras aqui, ó. Mano, eu vou ter muito que recuar aqui, não é? Volta por trás aqui, velho. Mano, é que esses caras também são quadros de exército, né, mano? Por isso os caras são mais treinados mesmo. Puta, se eu tivesse com um rifle aqui ia ser da hora, hein? Ai, filha da mãe. Bota a cabeça aí. Era. Nossa. Tava cravado, né, irmão? Tava. Tem mais um ali, mano. Olha lá, falei. Perdeu, irmão. Pô, não é possível que esses caras não droparam nada, velho. Não é possível um negócio desse, não. Não é. Ah, aqui, ó. Droparam sim, ó. Nem todo mundo, né? Mas alguns droparam. Tá, deixa eu passar nessa sala aqui. Ah, nossa, mas deu o bagulho que eu não tenho que fazer. Simples assim. Simples assim. Porra, na moral, olha o que eu vou fazer aqui, ó. Ó, telo pai, telo pai. Ah, eu achei que tinha, não tinha. Então não tela mais o pai. Mano, não é possível. Isso aqui é um hospital, velho. Como é que não tem, tipo, medkit aqui solto, tá ligado? Não é possível. Que saudade de ver o Joe. É, Ana, você viu? O Joelzão na hora aqui do ápice do... Do terror aqui desse jogo aqui, mano. Da tensão. Terror não, né? Tensão, tensão. Seja muito bem-vinda aí, Ana. Obrigado pelo follow. Vamos! Mano, o jogo tá falando que eu tenho coisa pra fazer, mas eu não tenho o que fazer, velho. Ah, esse jogo tá me tirando com a minha cara. Não é possível. Não é possível. Caraca, vai ter uma galera nesse corredor. Quer apostar? Eu aposto 5 milhões de doses em barras de ouro. Quer ver? Ainda bem que eu não apostei. Opa! Se tivesse apostado, hein? Caralho, mano. O cara tá vindo aqui com tudo. Nossa, que bando de burro, velho. Nossa, eu vou queimar eles. Não vou queimar ninguém, não. Eu vou vazar fora. Caraca, velho. Caraca, mano, são os piores soldados da história do exército americano, velho. Simples assim. Caralho, que susto, irmão! Caraca! Puta que pariu, velho. Isso aí, vai pra lá, vai pra lá. Estão lá, parceiro. Será que ele vai ficar aqui?
Se for ficar aqui, vai tomar pedrada já. Pedrada não, tijolada. Receba! Nossa, tem mais um ali, velho. Puta, não tinha visto. Os caras estão voltando. Ai! Pelos lados. Caralho, atira, Joel. Irmão, quer saber? Receba. Acho que foi, hein? Acho que tem mais um, mano. Acho que tem mais um. Posso fazer mais um medkit aqui que nós tá sem, hein? Tem mais uma faca. Caralho, era isso que tinha que fazer, velho. É a faca. Caralho, irmão. Que tensão, velho. Acho que foi, hein? Hã? Hã? Ó. Nossa, vários bagulho pra fazer aqui agora, hein? Ah. Vários nada, na verdade, pra gente fazer, né? Ai, meu pai amado. Isso faz um pouquinho mais de barulho, Joe. Tá pouco. Pish, opa. Ai, podia ter alguma coisa pra nós coletar aqui, hein? Óbvio que não vai ter, né? Esse jogo tá cagando pra quem explora o jogo. Se aparecer, é chumbo. Ué? Não é por aqui, não? É por aqui, sim, pô. Pera aí, já que a gente tá num lugar... Ah, não tem mais nada pra fazer, velho. Gravação. 28 de abril. A Marlene estava certa. A infecção da garota não se parece com nada já visto. A causa da sua imunidade é incerta. Como nos casos anteriores, os títulos antigênicos de cordyceps da paciente permanecem elevados, tanto no soro como no líquido cefalorraquidiano. Culturas de sangue da paciente rapidamente criaram cordyceps no meio fúngico no laboratório. Mas as linhas de células brancas do sangue, incluindo porcentagens e contagens absolutas, estão normais. Não há elevação de citocinas pró-inflamatórias. E uma ressonância magnética não mostrou evidências de crescimento fúngico nas regiões límbicas, o que normalmente acompanha o pródromo de agressão em pacientes infectados. Temos que conseguir replicar esse estado em condições de laboratório. Estamos prestes a atingir o marco histórico, a altura da descoberta da penicilina. Após anos vagando em círculos, estamos prestes a voltar para casa, fazer a diferença e levar a raça humana e retomar o controle do próprio destino. O nosso sacrifício e o de centenas de homens e mulheres que sangraram, sofreram ou deram suas vidas não será em vão. Ou será que vai? E aí, fica o questionamento, vocês tivessem uma filha, uma pessoa assim, a única pessoa que tem no mundo que você ama. Todas aquelas que você tinha, morreram. E você tem essa pessoa, e essa pessoa que você tem é a única capaz de salvar a humanidade. Só que para isso acontecer, ela teria que morrer. Você sacrificaria essa pessoa pelo bem da humanidade? São 17h30 de... Fica a pergunta aí. Acabei de falar. É como gritar com o nosso cirurgião-chefe. Aparentemente, não há como extrair o parasita sem eliminar o hospedeiro. Um jeito bonito de dizer que temos que matar a garota. E agora estão pedindo minha autorização. Os testes estão ficando cada vez mais difíceis, não é?
Caralho, eu terminei de ouvir o bagulho ou eu cortei? Não sacrificaria, faria o mesmo que o Joe. Olha, eu sei que é egoísta falar isso. Mas, meu, eu faria a mesma coisa também. Eu ia falar, tipo assim, ó, foda-se a humanidade. Foda-se, todo mundo aqui, ó, me fudeu a vida inteira. E agora eu vou ter que fuder a minha pra salvar o resto? Esquece, esquece. Perdemos uma facosa, hein, mas vai ser em prol da humanidade. Muito difícil, não sei. Meu, é a pergunta do milhão, né? Assim, aposto estar falando que sim, mas não sei, cara. Não sei, eu sou uma pessoa com muito bom coração. Às vezes eu na hora lá eu falo assim, ó, tudo bem, gente, vocês me fuderam a vida inteira, mas eu vou. Eu vou. Cara, não, não daria não. Não daria, imagina. Você fala assim, ó, Henrique, você tem que. Putz, dar o Logan. Falou, não, acabou. Simples assim, não vou fazer nada. Não vou dar o Logan. Em prol da humanidade. A humanidade que se. Meu, tô andando agachado porque do nada aparece 50 caras na minha frente, entendeu? Então a gente tem que ir na maciota. Na tranquilidade. Aqui pra dar merda é doido palito. Lá, vamos treinar os exame de visão, ó. R-U-N-Y-O-U-R-N-E-A P-L... Tá meio sujo aquilo ali. P-L-Y-T-H-E... Puta, é um R ou é um P? Eu acho que é um P. P-E-D-O-N... Ah, o resto não dá pra ver não, mano. Não dá. Sem condição. O que é o resto aqui? Ah, é porque não deu pra ler porque tá sujo o papel, né? Não tem como. É muito difícil, mas imagina que salvaria geral. Inclusive te salvaria. É, mas assim, na real, eles não sabem se vão conseguir criar uma vacina, entendeu? Esse que é o ponto. É, querendo ou não, ele praticamente já tem ela como filha. Nunca que eu sacrificaria, não tem como. Mano, é foda. Eu acho que eu não conseguiria também. Entendeu? Pensa, ele ficou, acho que 20 anos. Passa, acho que 20 anos no início do jogo, desde a morte da Sarah até a parte que ele encontra a Ellie, né? Então, mano, imagina, ele ficou 20 anos assim, ó. Vivendo sem propósito, praticamente, sem propósito. E aí aparece a Ellie na vida dele, entendeu? É foda, velho, foda. Tipo assim, ele já perdeu a filha dele. Ele a troco de nada, porque os soldados lá foram e mataram, tentaram matar ele e a filha dele, acabaram matando a filha dele a troco de nada. Só porque, assim, tava naquela loucura de quarentena e eles falaram assim, não, vamos matar quem a gente acha que tem que matar. E foda-se. Aí ele vai sacrificar agora a Ellie pra salvar essas mesmas pessoas que lá atrás mataram a filha dele. Entendeu? Cara, é assim, consequências da vida, cara. Não dá, é foda. Ó, esse documento aqui do diário da Marlene. É, 15 de março, finalmente atravessamos a fronteira de Utah. Em poucos dias estaremos de volta com os outros. Hoje, ou a equipe... Acho que não devia estar aquele Hoje a equipe estava com um humor muito melhor. Andei preocupado com o ânimo deles desde a morte de Greg e Tânia na semana passada. É bom ouvi-los rindo novamente. A Robin veio a me dizer. Obrigado por cuidar da gente, Marlene. Foi um gesto singelo, mas eu precisava dele. 23 de março. Ah, ele não conseguiu. Chegamos no hospital. Houve muita comemoração, pelo menos dos outros. Acho que ficaram felizes em ver seus velhos amigos. Não víamos alguns deles mais de 10 anos. Caraca, mano. 10 anos, mano. É foda. É, depois que me disseram a notícia, não consegui comer. Não conseguia falar com ninguém. Eu devia agradecer por estar vivo, mas nesse momento eu só quero fechar meus olhos por um minuto. 24 de março.
Eu sei que eles pensam quando olham para mim, que somos um bando de incompetentes. O que eu devia fazer? Eu achava que ia morrer, meus homens estavam sendo caçados pelo batalhão inteiro de Boston. Eu tinha que tirá-lo da cidade. Como eu poderia saber que a escolta dos vagalumes já estava morta? Droga. Entrei em pânico. No fim eu fiquei boa bem rápido e meus homens tinham mais capacidade do que eu imaginava. Mas mais de meia dúzia sobreviveram ao ataque do exército. Eu devia tê-la mantido comigo, mas em vez disso eu entreguei a um par de contrabandistas. Não cumpri minha promessa, Ana. Não cumpri o que prometi a todos nós. Sou uma miserável incompetente. 25 de abril. Caraca, peraí. Tá, está acabando. 25 de abril. Não aguento conversar com nenhum deles. Acho que não vou aguentar os horários por mais tempo. Não posso mais ficar aqui. 28 de abril. Um dos batedores entrou em contato por rádio. Ele viu um homem mais velho e uma garotinha entrarem no turno pelo terminal de ônibus. Ele acha que ela tinha cabelo ruivo, mas não tem certeza. E se for ela? Para com isso, Marlene. O esquadrão de reconhecimento está prestes a sair. Vamos juntar a eles. 28 de abril. Quando você está perdida na escuridão, procure pela luz. Ela está viva. Eles estão fazendo os testes nela agora. Não sei se estou animada, assustada ou apenas nervosa. Só sei que as minhas mãos não param de tremer. Marlene, posso dizer que fudeu. Sei lá. Mas não deixaria, não deixaria, não sendo um filho. Não estão convivendo com isso há tanto tempo. Força mais um pouco. Meu, quem não garante que não tem outra igual a ele, entendeu? Porque tem que ser ele que já perdeu tudo, tipo, um monte de vez e tem que perder de novo, entendeu? Cara, eu faria a mesma coisa, provavelmente, que o Joe. E assim, sei que eu posso ser julgado por isso. Caraca, mano, já tá chegando um cara aqui, velho. Eles estão lá do outro lado. É foda, esse jogo faz a gente pensar demais, mano. Não dá. É isso. Elas estão lá, estão lá. Tô indo, Ellie. Vamos lá, Joe. Não consegue, irmão, não consegue. Caraca, aqui tem bastante cara, hein? Mano, não é possível que isso aqui não matou o cara. Pô, na moral, eu dei no meio da cara dele. Cara, na moral, eu dei muito no meio da cara dele. Muito. Não foi pouco, foi muito. Caraca, mano, os caras é muito bom de mira. Mano, olha onde os caras me acertou, velho. Caraca, mano. Os caras são Highlander, mano. Cara, vai pegar um por vez aqui, ó. Um de cada vez. Eles estão espalhando. Tem um, dois, três, quatro, cinco, seis caras, mano. Deixa eu ver se tem alguma garrafa pra cá, velho. Que a gente chama atenção de um, sacou? E aí a gente... Ah, tem aqui, ó. Olha, tem um aqui dentro. É ele mesmo. Eu tô baixadinho. Puta, vão vir dois aí. Isso, vem pra cá, irmão. Vem pra cá, vem. Tem que ter calma, mano. Se a gente sair correndo aqui, não consegue, não. Coloca o celular. Peraí. Hã? Eu não consigo colocar o celular ali. Como não? Suporte. Ah, pega o outro suporte então.
Mano, eu joguei uma garrafa, o cara não foi conferir, velho. Não é possível isso. Quem tá aí? Ah, cala tua boca, irmão. Procure lá embaixo. Ele tá retornando. Ai, o rapaz vai me ver. Caraca, volta! Ai, mano, sorte! Sorte que a inteligência artificial deu uma bugada agora, viu? Viu? Opa, peraí. Ai. Sorte, mano. Mas muita sorte mesmo. Não foi pouca não, tá? Não foi pouca não, tá? Onde tá esse cara? Ah, irmão, não é que você vai ver, você vai estar apagado já, velho. Cala essa boca, irmão. Se fudeu. Acabou. Bem dormido. Tranquilo. Tranquilidade, mano. Tranquilidade. Tem mais quatro ainda, mano. Caraca, os caras estão se multiplicando, velho. Puta, mano. Se tivesse um molotov agora ia ser sucesso, hein? Os caras perto aqui, ó. Precisava separar um pouquinho mais eles, mano. Nossa, quase que o rapaz me viu agora. Porra! A merda! Os caras me viu, velho! Caraca! Ai, bosta, recorre. Sai fora, irmão. Pera, o cara tá aqui na porta, mano. Ele acha que eu não vi ele. Vagabundo! Não morre, velho. Esse cara é invencível. Queima aí, irmão. Nossa, mano. Eu perdi muita vida nessa. Caraca, mano. As metralhadoras dos caras tiram muita vida, velho. Vê aí então, irmão. A cabeçol do rapaz ali, ó. O cara não morreu, velho. Esses caras são realmente indestrutíveis. Puta que o pariu. Ó. Ah, ele tirou a cabeça.
Ah, ele colocou na hora errada. Ah, errei! No cucuruco. Desculpa, errei um tiro. Tá tudo bem. Acabou, né? Caraca, mano, quanto cara aqui, velho. Mas assim, ó, tinha o quê, mano? Ô, tinha bastante cara? Acho que tinha uns 10. A gente trocou tiro com os últimos 3 só, velho. Acho que o saldo da treta foi bom. Show. Avançamos, hein? Vai dar sim. Caraca, não podia ter uma sala cheia de munição. Eita porra, mais um diário da Marlene. Vamos ver. Ei, Ana. Já faz um tempo desde que conversamos, eu acabei de autorizar a realização da cirurgia. Eu não tinha muita escolha. Pedir minha autorização foi mera formalidade. Quero que você saiba que eu mantive minha promessa todos esses anos. Apesar das minhas responsabilidades, eu cuidei dela. Eu teria feito qualquer coisa por ela. E às vezes... é a oportunidade de nos salvar. A todos nós. Era o que estávamos buscando. Sou seu fã. Fala, John. John Inácio, meu muso maravilhoso. Pode jogar um R6, hein, John? Talvez ele me perdoe. Ai, eu sinto a sua falta, Ana. A sua filha logo estará com você. Caralho, mano. Você tá maluco? Maluco? Cara. Assim, ó, eu sei que a Marlene, ela tá agindo assim, ó, com a razão, mano, porque... Mano, esse corredor aparece no The Last of Us 2, mano. Caraca, que diferença. Mano, mas assim, é a Ellie, mano, entendeu? Não dá, a gente tem que salvar ela, cara. Os caras tão lá, velho. Essa cena vai mudar tudo, tudo, tudo. O que você está fazendo aqui? Eu não vou deixar você levá-la. É o nosso futuro. Pense em todas as vidas que vamos salvar. Parceiro, não vai dar não. Animal! Vai dar não. Gary, cala a boca! Foda ou não? Caralho, corre, irmão! Pra onde eu vou, velho? Pra cá! Caralho, mano, eu tô arrepiado, velho, irmão. Eu tô do lado errado? Corre zigue-zague. Meu Deus, velho. Pode salvá-la.
mesmo que tire ela de lá. E depois? Quanto tempo até ela ser despedaçada por um bando de instaladores? Isso se não for estuprada e assassinada antes? A decisão não é sua. É o que ela gostaria. E você sabe disso. Olha, você ainda pode fazer a coisa certa. Ela não vai sentir nada. Que eu tô usando. Vai com calma. O efeito das drogas está passando. O que aconteceu? Encontramos os vagalumes. Na verdade, tem vários outros que nem você, Ellie. Pessoas que são imunes, dezenas, na verdade. Também não fizeram nada de bom. Na verdade, eles pararam de procurar uma cura. Vou levar a gente pra casa. Me desculpe. Espera! Me deixa ir. Por favor. Você iria atrás dela. Puta que eu pariu, velho. Bom, parece que estamos a pé. Caralho, irmão. Caralho, velho. Ô, na moral, velho. Eu tô arrepiado, velho. Dá pra ver? Tá bom. Bem bonito, né? É. Tá bom. Cuidado com a cabeça quando passar. Pronto. Consegui. Que eu nunca contei, mas Sarah e eu fazíamos caminhadas assim. Ela era boa, eu corria para acompanhá-la. Acho que vocês duas teriam sido boas amigas. Acho que gostaria dela. Ela gostaria de você. Sim. Uau. Caralho, nossa, eu mexi na câmera sem querer. Quase lá. É Jackson, mano, é Jackson, velho. Já não está muito longe. Pronto, peguei você. Tá, vem. Peraí. Lá em Boston, quando eu fui mordida, eu não estava sozinha. Minha melhor amiga estava lá.
E foi mordida também. Não sabíamos o que fazer. Daí... ela disse... vamos esperar acabar. Na real, podemos ser poéticas e enlouquecer juntas. Ainda estou esperando a minha vez. Ellie. O nome dela era Riley e ela foi a primeira a morrer. E depois foi a Tess. E depois o Sam. Nada disso foi culpa sua. Não, você não entende. Eu tive que lutar muito para sobreviver. E você... haja o que houver. Você está sempre lutando por alguma coisa. Eu sei que não é o que você quer ouvir agora, promete, mas é... promete pra mim. Promete pra mim que tudo que você disse sobre os vagalumes é verdade. Eu juro. Vai tomar no cu, cara, esse jogo, velho. Nossa. Mano, cara, eu tô muito... mano, eu tô arrepiado de novo, cara. Nossa. Cara, eu segurei pra não chorar agora, mano. Caralho, mano. Mano, não dá, velho. Mano, esse jogo aqui merece todos os prêmios da história dos videogames, cara. Não dá, não dá, não dá, mano. Foda ou não? Foda ou não é foda? Isso não é a melhor história que você já viu em um jogo. Mano, ele olhou nos olhos... nos olhos da Ellie. Ela falou assim, promete que tudo que você falou pra mim... lá em Boston, lá dos vagalumes, é verdade. Ele olhou nos olhos dela e falou assim, ó. Eu juro. Caralho, caralho. Caralho, foda, foda pra caralho. Não dá, mano, não dá, não dá. Eu chorei. Nossa. Olha, juro, o olho ficou carregado aqui, ó. Na hora que eu tava vendo a Ellie vindo ali, ó, com o olho carregado já também... e ela começou a falar da amiga dela lá, Riley, né? Nossa, aí veio aqui em mim, ó. Começou a encher aqui, ó, a bolsinha de choro. Nossa. Pô, não dá. Esse jogo é nota mil, nota mil. Não dá. Eu não lembrava o quão bom que esse jogo era. Sério. Sensacional, sensacional. Cara, oh, eu sabia do final desse jogo. E mesmo assim ele conseguiu mexer comigo de novo, cara. Não dá. A Naughty Dog merece... não merece palmas, ela merece o Tocantins inteiro. Inteiro. Sensacional. Dá pra pular isso aqui? Vamos pular nesse filme, que agora só vai ter o letreiro. Ganhamos o troféu. Não importa como... difícil, que foi o level que a gente zerou o game, né? Ops. Apertei o botão errado aqui. É isso, hein? Zeramos The Last of Us. Ó. Esse jogo lindo, maravilhoso. E... mano, eu já falei já que eu acho esse jogo. Não tem muito o que acrescentar. É, eu já tinha jogado ele no PlayStation 3, no PlayStation 4. A última vez que eu joguei ele foi em 2015, eu acho. 2014, 2015. Acho que foi 2015 que lançou no PlayStation 4. E de lá pra cá, eu sim, eu sabia da história e tudo mais. Mas... rejogar ele, assim, com a cabeça que eu tenho hoje, na parte de interpretação... nossa... caramba, me pegou demais. Então, porra, eu imagino como que vai ser jogar o The Last of Us 2 de novo, mano. Entendeu?
Vai pegar eu também, assim, ó, fortemente, fortemente, não vai ter jeito. Mas a questão é agora, hein? O próximo jogo que a gente vai zerar vai ser o The Last of Us 2 ou vai ser o Resident Evil 2 Remake? Tem Outlast também, hein? Fica aí o questionamento. E o que vocês acharam do jogo? Curtiram? É ou não é um jogo excepcional? O Logan, ele gostou tanto que ele desmaiou. Tá vendo? Está completamente desmaiado aqui. Passei o dedo no nariz dele, ele nem falou nada. Ele nem se mexeu. Pô, é isso. Acho que é isso, então. Eu vou abrir votação depois. Qual vai ser o próximo game que a gente vai jogar. E que a gente vai começar ele. Eu acho que a gente começa na terça-feira, eu acho, que a gente inicia o próximo game. Beleza? Então, é isso. Ó, pra quem acompanhou aqui essa zerada gostosa, maravilhosa, deliciosa, fica aqui o meu muito obrigado. E se inscreve quem não se inscreveu ainda, que a gente vai ter mais uma jogatina de jogo de terror com uma história muito boa. Que vai ser um desses três, tá? Vai ser ou The Last of Us, o The Last of Us Parte 2, ou vai ser Resident Evil 2 Remake, ou Outlast. Então assim, ó, quem quiser votar, entra lá no meu Instagram que eu vou fazer a votação lá. Beleza? Ansiosa pro próximo. É isso ali, ó. O próximo já fica aí esperta que vai ser melhor ainda. Espero que tenha todo mundo gostado da gameplay aqui. Sempre tentei fazer o meu melhor. E é isso. Joga você em mim. Caramba, John. Mas, de novo? Quantas vezes já me joguei em você, cara? Figurinha repetida não completa a alma, mas a gente começa outro, né? Só vamos. Beleza? Ó. Beijo pra você, gente. Tamo junto. Um bom restinho de domingo. E é isso. Valeu. Tamo junto.